A gente é bote. Ah, rodei. Pô, eu ia tirar um segundo, cara. Um segundo não. Um segundo não. Um décimo. Nossa, que desgraça tá aqui. É, me parece que vai ser P7 mesmo. Pô, fiz a volta da minha vida de Williams P10. É assim que o braço se sentia, pô.
Não vai rolar. Eu não assino não, filho. Não vai rolar, cara. Vai tomar 56. Não vai rolar. Imagina se ele enfrentasse Fernando Alonso. Não vai passar, tá dando ruim, tá? Se tem espaço pro cara botar, depende do cara. O espaço tá lá. Você não pode abrir Twitch com o jogo aberto. O jogo fecha, né? É. Fecha. Que bosta, véi. Caixinha agora, no... É, tem sim. Tem como, tem, né? Tem uma maneira de você abrir, é. Mas... Ele que passou informação pra gente e não sabe, né? Ui. Ui. Tem um você bom pode, você pode baixar o app da quase? Twitch e abrir... Acabou. Vou agora. Mas tem, tem como você abrir o app da Twitch e... No celular, pô. Aí você abre, o, abre a live na... A live vai largar na P5 agora. Então é isso. Tira a folha, então, o Left. Eu passei. Ou seja, a pelo Coutinho. Luciano? Não vamos passar por essa hora. Temos Coutinho. Peça, de boa. Peraí, tá faltando uma mensagem. Ah, não, tá certo, tá certo. O Checo Rocha tá aí na Mercedes. A Band é fraca, pô. Pode ser, cara. Como ela? Só a corrida? Alô? Oi. Alô? Começou? Alô? Não. Não, tá virando o lobby agora. Voltou. Você acabou de entrar. A gente só vai conseguir controlar na hora da largada, já era. Ah, não. Só vou conseguir na hora da corrida. Pô, sempre pro teu carro que andar, que teu carro ficar parado já era. Isso? Maluco. Como é que vambora. Estratégia de bosta, hein? Puta que pariu. Ah, mas eu não posso nem mudar pra médio, tá de sacanagem. Já deram ok? Tanta confiança assim? O povo tá apressado. Tá apressando. Ah, botei 36. Pneu amarelo e veio vermelho. 16. 10 segundos pro caos. Ai, quero ver quem vai ficar sem gasolina. É, peraí. Eu tenho 1, 2. Ah, tá certo. 7. Eu só espero que o Rocha não quebre meu bico. Isso aí, ótima ultrapassagem.
tudo limpo. Ok, o DRF já está disponível. Opa. Opa. Certo, você está entre os 10 melhores. A diferença com o carro da frente é de 3,6 segundos. Você está em oitavo lugar. Cuidado. Cuidado, tem um incidente na próxima seção da pista. Não ultrapasse durante as bandeiras amarelas. Ok, tudo limpo. Thank you.
Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 3.6 segundos. Bandeira verde.
certo. A diferença à frente é de 2.7 segundos. Com os pneus, se concentre em pilotar. O carro de trás diminuiu um pouco a sua vantagem. Estamos quase na hora da troca de pneus. Você vai usar os médios. Nossa diferença com o carro da frente é de 3.7 segundos. A janela do pit stop está aberta.
diferença de tempo para o carro da frente é de 17,6 segundos. Chuta. De você agora, entre na próxima volta. Uma parada hoje, uma parada em nossa estratégia. Manobra, ótimo trabalho. Bandeira verde. A diferença com o carro da frente é de 2,4 segundos.
Nono lugar, nono lugar. Ok, tudo limpo. Certo, a diferença à frente é de 3,8 segundos. Só para você saber, estamos recebendo leituras esquisitas de alguns sensores. Não acho que precise se preocupar. Devem ser só alguns dados bichados. Então, continue o que está fazendo. Eu te aviso se percebemos algum problema de verdade. A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 1,5 segundos. Os pneus do carro à frente estão indo para o brejo. Vamos pressionar e usar isso a nosso favor. Ok, perdemos a posição. Concentra. Bandeira verde. Estamos chegando na hora da parada. Você vai de pneus macios.
Ok, a janela do pit stop está aberta. A janela do pit stop é aberta para você. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 1.5 segundos.
diferença com o carro da frente é de 1.5 segundos. Continue cuidando deles. Combustível para cerca de 5 voltas. Reduza a velocidade. A diferença de tempo está baixa demais e podemos sofrer uma punição. Reduza o ritmo imediatamente. Terminando. Vamos passar a bandeira verde. Mantenha a diferença de tempo até a bandeira verde. A diferença de tempo para o carro da frente é de 3.9 segundos. Você tem o drive-thru para cumprir. Punição de drive-thru. Ok, o incidente foi resolvido. Vamos voltar à velocidade da corrida. Dois pneus usados devem assentar mais rápido e você vai poder meter o pé logo.
bater. Combustível para cerca de 3 voltas. É só a última volta da corrida. Cuidado, cuidado. A diferença com o carro da frente é de 1,7 segundos. Bandeira verde. Menos de uma volta de combustível agora. O tanque está vazio. Que resultou em destroços soltos da pista. Por sorte, os fiscais conseguiram limpar a tempo e não planejam enviar o safety car agora. Dia? Uhum, essa, mano. Matheus Leone RJ. Deve ter sido o John. Não.
pelo P3. Foi o John, foi o John largou em décimo, também em terceiro. Eu acho que fui eu que larguei em sexto. Onde é que o Timo terminou? Eu acho que ele foi. Mais um pódio pra temporada aí. Não, muito bom. E eu muito acho bom. Que tá fazendo 4-2, hein? É que tá fazendo 4-2. É isso. Travou a lavoura, velho. Tem teto, não tem. Aqui, ó. Vini, parabéns, Vini. Obrigado, é bonito. Mano, eu tomei strike through e cheguei em sétimo ali. Caraca, pô. Pane seca no seguinte. Pane seca, drive through chegando em sétimo, George Williams em P3. Porra. É. Já tá de vez, batendo na rua. Não, não, olha aqui. Eu tava com o drive through em cima da curva, meu irmão. É o que, Arlen? O Jotinho tava fazendo zerinho. Na reta, o Seb bota o carro no meio volta da frente rápida, certinho, e o Piro atravessa o Seb, e os dois ficam no meio da frente. Fiz os três setor roxinho, pô. Você é o top. Eu fiz, pô, os três setor roxinho, juro. Olha a transmissão aí, o Seb deixou o carro no meio da pista, tá na minha cara. Transmissão, sério. Tava pode rodando ver. No meio da pista, dando zerinho, tomando rabo. Ah, tá, mas Vini, chutinho não tem, não tem como. Eu não tenho não. Punição, ninguém vai me denunciar por nada, eu nem apareci na corrida. É. Vini ficou quietinho lá, regulamento debaixo do braço. Eu fechei o Coutinho, fechei mesmo, filha da puta. Gente, vou jantar aqui.